Olhando assim, não dá nem para imaginar que esses são os filhotes do maior cachorro do mundo, o Wolfhound irlandês. Com apenas 2 semanas de vida, eles mal conseguem andar. Mas esses cães crescem rápido e crescem muito. Os bebês cabem na palma da mão, mas já os adultos chegam a passar de 2 metros em pé. Sobre as 4 patas, o Wolfhound chega a medir mais de 85 centímetros. O peso pode passar dos 80 quilos. Tudo construído com leite, carne e até uma porção diária de ovos fritos. O cachorro irlandês não é tão forte e pesado quanto o dog alemão. Mas, apesar do perfil enxuto, é geralmente mais alto. E dizem por aqui, mais simpático também. Uma das principais criadoras dessa espécie na Irlanda, Kathleen descreve os animais como gigantes dóceis. Ela diz que, apesar do tamanho assustador, esses bichos não poderiam ser cães de guarda, pois não são nem um pouco agressivos. O catarinense Fábio Carvalho visitou um dos locais de criação do Wolfhound na capital irlandesa, Dublin. Ele ficou impressionado com o tamanho do animal. Eu jamais imaginei que ia me deparar com um desse tamanho, gigante. Nossa senhora, parece um urso. Com um jeitão desengonçado e uma aparência um tanto diferente, o Wolfhound talvez não seja o mais belo dos cães. Mas pode se orgulhar de ser não apenas o melhor, mas também o maior amigo do homem.